este aqui sou eu e este aqui é o Tugin. Nós temos apenas meio coração e vamos ter que passar por todo tipo de desafio. Escaladas de montanha, parkour na lava, desviar de cactos e muitos outros. Até tentar cruzar um oceano sem perder um de fôlego. E nós vamos estar fazendo uma batalha. Sempre que algum fracassar, o outro ganha um ponto. E quem tiver mais pontos no final, ganha. E eu quero saber se vocês aí que estão vendo conseguiriam passar por esses desafios. Então assiste e comenta já. Certo, Tugin? Agora a gente tem que dar um jeito de descer toda essa colina e chegar até o final sem morrer nenhuma vez, porque a gente tá com meio coração, tá bom? Tá, parece meio difícil. A gente pode cair de mais de 3 blocos, se eu não me engano, porque senão... 3? Já tá mudando. Faz o teste. Eu não, faz você. Eu não, não quero morrer. Tô tranquilo aqui, ó. Eu tô descendo aqui a colina. Mano, mas e se tiver uma água pra fazer uma MLG lá? Eu tô indo na velocidade também. Ah, não. Meu Deus! Ninguém. Tá. Agora você que se vire pra descer tudo aí de novo, porque eu não vou voltar não, pode esperar. LG, mano, achei um lugar aqui, velho. Vem cá. Calma aí que eu tô chegando, Tugin. Mano, achei um lugar aqui. Olha aqui, foi sem querer que eu encontrei. Ó, eu não sei nem se podia entrar aqui, na verdade. Caverna? Às vezes é um outro caminho. Ah, por quê? Ô, desnecessário. Não, tu me empurrou, não fiz nada pra ti. Sem querer, volta. Nossa, aqui, eu tô, cara. Eu tô chegando aí, você. Eu sou uma nova pessoa. Agora eu sou o doutor. Não, doutor, sem dar tapa, pelo amor de Deus. Tá bom, tamo em paz. Aqui, ó. Nossa, mano. Eu confiei, velho. Nossa, eu não boto. Pera aí que eu vou descobrir a saída secreta aqui, Tugin. Calma aí. Nossa, agora você não me alcança. Nossa, mano, vacilão. Não, eu vou alcançar. Agora tu não me alcança. O cara não morre. Oxi! Ah! Não! Tá. Tapa pra morrer, mano, é que você bateu muito fraco, ainda não tomei dano. Ah. Mano, Tugin, vamos de paz? Então vem, então. Eu vou confiar dessa vez, mano. Mano, Tugin, eu tô achando que eu vou ter que passar sem ser pela caverna, cara. Não, vem por aqui, pô. Tô te esperando aqui há meio ano, mano. Tá bom, mas... Ué? Mano, eu tenho pernas fortes. Azar o seu. Sua inveja não vai me afetar, mano. Isso é raro. Tugin, como que dá isso aqui agora? Não é ali. Pode ter certeza. Ah. Eu sei que não é ali. Então. Mas, ó, faz o seguinte: me segue. Ó, aqui você pode vir a toda velocidade que você não morre. Tu descobriu o atalho, então, pra gente descer. Mas como tu tomou esse dano e não morreu? Não sei, mano. Eu acho que o primeiro dano ele deixa você tomar o primeiro dano. Ó, por aqui. Desce por aqui. Não dá. Mano, como que eu fiz esse pulo da outra vez? Mano, consegui! Conseguiu? Olha o que tem nessa caverna aí, porque até agora eu não vi nada de útil. Eu acho que é um caminho mais prático pra descer, Tugin. Tô vendo nada de prático nela não, mano. Mano, calma aí, Tugin, que eu sou o Dr. Caminhos, tá bom? Pior que eu tô achando que... Mano, como a gente faz esse pulo aqui? O cara tá lá na frente. Consegui! Cara. Calma aí, mano. Agora eu vou ter que fazer o pulo pra lá. Assim, ó. Ah, Tugin! Você caiu sozinho, eu não te pulei. Mano, tô tranquilo. O destino me poupou. Agora, Tugin, é o famoso Ema. Ema, cada um com seus problemas. Calma aí, cara. Pera aí, Ema. Nossa, morreu. Nossa, eu tô muito na frente agora. Virou uma competição agora? Ah, não era? Agora é, então. olha os humilhados ali, ó. Uou! Você não morreu, mano. Pareceu mó alto daqui de baixo. Eu sou o doutor parkour. Mano, como assim? Nossa, Tugin, tá chegando. Mano, se você chegar aqui, eu vou te dar um tapa. Mano, virou competição? Chegar aí e eu vou mostrar que os exaltados serão humilhados. Espero que você contrário. É, talvez você tenha errado. Eu vou embora antes de me alcance, que você vai encher meu saco. Agora você corre bastante. Volta aqui, volta! Vai, volta aqui! Tá em choque? Peraí, cara. Peraí. Nossa, eu tô muito alto agora. Meu Deus. Olha ele vindo. Eu tô indo na maior velocidade que eu posso aqui agora. Agora não tem mais não. O Tugin vai conhecer a M. A M, ele vai conhecer ele. Fica vendo. A M? March. Ah, tá. Erra. Não erro. Estou focado, estou concentrado. Mano, e ele tá indo no modo louco? Eu tô indo. Mano, eu tô indo. Tugin tá seguindo em frente sem receio. Olha isso, ele tá indo com tudo. Calma, cara. Ó. Tô do seu lado já, praticamente. Nossa, vou descer muito rápido. Ô, fui recordista agora, tá? Que agora eu sei o caminho todo. Agora eu vou... Opa, cara, tudo bom? Não quer passar não? O que é que eu levei aqui agora? Não tá escrito. Você não quer passar não? Opa, tudo bom? Demorou muito, mano. O medo de ser atacado. Não, toma em paz, vamos passar. Não bate. Passei! Nossa senhora! O parkoureiro. Mano, travou meu PC do nada e eu acertei o parkour. Pô, a gente vai ter que escalar. Tem que escalar aqui, Tugin. Ah, escalar é fácil, pô. Aí como é que eu vou tomar dano escalando? Ué, se
Tu errou o pulo. Não vou errar. Mano, tu não precisa ficar com fome. Você tá ficando com fome? Não, esse não. Não, esse não. Bom, dá pra escalar. Dá mesmo? Vamos ver. Acho que dá. Eu não vou. Eu tô tranquilo. Vou com você, mano. Que aí, se você morrer, eu já tomo mais cuidado aí. Eu vou te seguindo. Ah, mas você vai me empurrar. Não fica muito perto, louco, da outra vez você me empurrou. LG. Eu vou te bater. Levou uma empurradinha aí, mano. Mano, aqui tem outra técnica aí, velho. Isso aqui tem que ser esperto, pô, pra saber qual é a técnica. Ó, quem tá vendo minha tela sabe. Mano. Nossa, eu tô compartilhando tela no Discord, mano. Nossa, o cara viu. Ele parou de compartilhar. Eu esqueci que eu tava compartilhando tela. O cara poderia ter visto tudo que eu tava fazendo. Eu vi. Você apertou o negócio do F3B lá, você acha que eu não sei? Mas, Tugin, pode usar sua tática aí, ó. Sua tática meia boca aí que eu já passei, que eu tô tranquilo. Já? Mano, eu tô indo aqui, ó, avançando. Ah, em algum lugar aí, só quem é bom consegue. Nossa, passei. Eu não vou... Não, eu tenho que parar de apertar espaço pra pular, mano. Que doideira. Não! Não bota pra que eu voltei tudo. Eu voltei tudo, LG. Eu voltei tudo. Ó, tinha uma placa aqui, você sabia? Mano, Tugin. Ah. Você quer um vale TP? Mano, eu aceitaria um vale TP, mano. Tá bom. Vai, pode teleportar, vai. Nossa. Me poupou um tempo, tá? Gostaria de falar que me poupou um tempo. Não, poupou um tempo nada. A gente tá numa competição, Tugin. Então, tipo assim, eu tô com um ponto já agora. Qual que é a frente aqui, mano? Que eu não sei. É pra cá mesmo? Pra cá. Então, eu tô com um ponto já, viu? Ô, mano. Oi. Quer perder um ponto, mano? Se você me bater, não vai. Ah, não, você me bater no vale. Faz questão de dar TP pra você pra te bater aí também. Faz nos estádios. É legal que eu consigo saber exatamente onde você tá descendo e onde você não tá morrendo, e que aí eu vou igualzinho, pô. Mano, se eu for rápido, você não consegue. Eu vou começar rápido pra você não poder me copiar. Vai lá então, vai lá. Achei que ia ser rápido. Adeus. Não, tá vendo, tranquilinho. Agora eu vou no modo tô louco. Vai lá então, quero ver o cara morrendo agora. Mano, nunca morri hoje. Ó. Cadê você, Tugin? Cadê você? Mano, eu tô desviando dos cactos correndo por. Mano, eu tô atrás de você. Tem o vale bife? Bife? Como vale bife? Como assim, cara? Com fome. Tá com fome? Ah, matou-me. Não faz isso. Não me dá tapa, não. Não me mata, não. Você mesmo falou pra matar o homem comer, ó. Não, você... não. Nossa, aqui é perigoso. Não, mas acho que nem ia funcionar, Tugin. Pelo que eu sei, no Minecraft, mula não dropa carne, não. Aqui é difícil, passei! Nossa, pera. Você tinha que ver a cara que eu fiz em choque aqui. Fiz aquela carinha de quem tá chupando limão, sabe? Apenas o medo online. Mano, eu passei. Adeus, Tugin. Ô, esse cara tá indo muito na louca, mano. Olha esse cara. Ô, Tugin, eu vou ter que usar o vale bife, eu não consigo nem nadar, cara. Já? O cara tá com muita fome. É que eu não morri, né? Não sei escrever bife em inglês, aqui, a gente vê o pão. O cara... Eu não sei escrever em inglês, gente. Eu sou brasileiro. Arrependimentos. Respira. Nossa, eu tomei dano da parede. Mano, o cara tomou um dano e não morreu. Eu tomei dano da parede e não morri. Que doideira. Ó, essa parte agora é que toda vez que a gente renasce, dá pra tomar um dano, né? Você já tomou o seu agora. Se você moscar e tomar outro dano, já era? Pois é. Ô, acho que não dá pra passar direto, não, cara. Oxi. Eu comerá. Tô comendo ar. Pronto. Bora pro próximo. Achei uma caverna aqui, Zé. O cara pegou atalho, velho. Não, eu tava voltando só. Ah, tá. Só tô na frente, eu acho. Tá. Por enquanto. Tô na frente, cara. Ó. Fica nadando rápido e respirador. O respirador, eu. Você é o Doutor Respiras? Eu sou o Respiras. Cadê você? Tu sabe nadar na vida real? Na vida real? Cara. Sem mentir, honesto. Sem mentir. Te joguei no meio do oceano. Tu sobrevive 10 minutos? Passar um minuto e meio afundo. Não perco a força. Não tenho força. Mano, eu não sei nem boiar. Ô, mas você não sabe, mano. Eu tô na academia. Então, daqui esses um minuto e meio vai virar 2 minutos. Depois vai virar 3. Cara, então, você vai aumentar o seu fôlego, né? Mas você não vai aprender a nadar na academia. Ah, mas aí. Lá não vai ter um ferro pra você puxar que te dá ar. Mas aí, como que passa daqui? Achei. Como? Ok. Agora eu posso ter a resposta pro cara. O cara também ia ficar enrolado ali, mano. Lógico que não. Aqui é o Dr. Parkour. Mano, você tá tentando correr de mim? Nossa, eu vou chegar. Ah? Eu vou zerar primeiro que tu, então. Agora esse é o meu estilo de vida. Não vai. Vou sim. Já tô na sua frente. Não vai. Olha pra trás e vê, eu tô na sua frente. Mas como é que eu vou olhar pra trás e ver quem tá na minha frente? Exatamente. Cadê o seu argumento agora? Ai. Não. Por onde que é? Vai na frente, vai primeiro. Foi? Primeira parte? Nossa, eu tentei empurrar e não deu certo. Ah, eu consegui. Já era. Empurrar, já era pra você, Tugin. Tem um portão do Nether. LG, não. É o final. Não. Tem a parte do Nether ainda. Não é o final. Tô com o chão. Nossa, eu achei que eu tinha ganhado. Eu tava feliz. Mano, eu tava um centímetro atrás de você. Eu tava colado, tá ligado? Pô, você não tá ligado quão feliz eu tava. Meu Deus. Ô, isso aqui é pra competir mesmo, ó. Tem até os negócios de deixar lento. Mano, acho que o cara fez. Eu já tô louquinho aqui. Cai tão louquinho. Nossa! Ué, como que meu Deus! Acho que não é pra. É pra ir, ó. Foi pra baixo. Mano, pera aí, a gente desce aqui ou a gente vai pra lá? Cara, acho que é opções aí, mano. E se você fosse uma opção, qual você seria? Você já fez a sua escolha. Eu vou fazer a escolha do meu amigo. Você vai me copiar?
Eu tô com medo de errar o parkour. Eu vou começar a correr pro Tugin não ter mais como copiar ele. Ih, não tá funcionando, né? Ih, tá funcionando sim, mano. Tô ficando pra trás. Ficando pra trás? Opa! Segundo portal ali, Tugin. As coisas estão mudando pra você agora. Não é o final, não é o final aquele portal. Se aquele portal for o final, meu nome é Clayton. Não, tem uma montanha pra escalar ainda lá. Opa, aqui tá complicando. Nossa senhora, eu fui louco. Meu Deus! Tô na frente. O cara morreu! Nossa, eu não acredito! Não! Já tem um ponto de TP. Nossa, eu ia te empurrar no fogo. Tá. Não sei se tu viu a tentativa aí. Maldade. Eu tentei. Bom, Tugui, de qualquer forma, ainda cheguei primeiro. Valeu! Essa é o que eu deixei. Essa aqui, eu acredito que seria a parte final, Tugui. Parte final, uma ova. Bom, o que importa é que agora tá 1-1, então dá pra ver quem vai ganhar de verdade. O cara tá muito à frente, peraí, cara. Ô, Tugui, você tá trabalhando como radar aí? Tá tentando anotar a placa aí? Ah, anotar a placa. Ó, já tô te alcançando já, você tava mó na frente ali, mano. Cadê você que eu não tô te vendo? Falei o pulo, peraí que eu falei o pulo aqui, mano. Eu não esperar nada, zero seu. Calma aí, cara. Ô, Tugin! Não é o final. Não bota fé que é o final. Não bota fé. Tugin, e esse aqui é o segundo mapa e agora já tá 2-1 pra mim. Oxi, 2-1? Eu zerei o outro mapa primeiro. Nós dois tava com um ponto. Você quer o quê? Quer ir na frente? Não conto nada. Você me deu TP também. Então é 1-1. Então, você ganhou um ponto, mas como eu ganhei... 1-0, pô. Tá errado, pô. É 1-0. Não, foi um ponto do TP seu, depois um ponto do TP meu e depois um ponto da vitória. 2-1. Que 2-1? Você dá o TP, conta um ponto pro outro, doido. Você tem um ponto, tem um ponto da vitória. Faz sentido. O que é pra fazer aqui? Tá. Tugin, esse aqui é o primeiro nível, o nível da fase... Tu viu essa? Oxi, o cara... Oxi. Nossa, eu matei o cara também. Mano. Tá. Mano, aquele pulo que tem ali na frente, você não passa. Esse pulo aqui? Eu não fico com meu coração. Eu posso pôr bloco em qualquer lugar que eu quiser ou não? Mas são os blocos, não tem? Então, e se eu só fizer isso aqui? Meu Deus do céu. Isso seria considerado um hack? Cara, já que pode, vamos usar. Ah, mas aí eu nem preciso fazer parkour. Não, mas de você. Mas lembra que se você deixar o mapa fácil, fica fácil pra mim também. Tá. Ô, tá fácil. Nossa, esqueci, mano, que eu tava com o meu bloco, Você entendeu? Como que tá aí, cara que tá em segundo? Aí o quê? Ó, você deixou bem fácil, mano. Olha, põe. Aí é fácil, pô. Nossa, que sujo esse cara, mano. Não tem regra contra isso. Não tem regra contra isso. O cara é muito sujo. Mano, não. Não faz em mix shorts isso. Não faz, galera. Ô, na moral, não tem regra contra isso. Não tem regra contra isso. Sujo. Ô, mas se for me chamar de sujo, chama perto de mim, assim, que você tá meio longe, sabe? É o Vacilas. Nossa, pode crer, mano. Como que tá aí atrás? Ah, não tenho nem resposta, mano. Não tenho nem resposta, mano. Cara, não fez isso. Ele não pôs um bloco. Eu tô mano, dois pulos de passar ali. Tá chegando. Calma. Nossa, Tugin, eu tô muito rápido. O que você tá fazendo aí, cara? Vem. Calma aí. Tá bom. Vem. Não, o cara não morreu, mano. Oh, não. Nossa, não era pra ter te matado. Ô, ganhei. Que essa aí? Tu ganhou um mapa? Paia. Tá. 2-2. Tugin, seguinte. Este daqui é o final, mano. Quem ganhar esse aqui, ganha. Você quer inserir a regra do 100 TP? Mano, vamos no mais rádio. Então, talvez você precise de TP, né? Então, mas te falar que no mapa anterior eu ganhei uns diamantes e uma chave. A chave é pra desbloquear mais mapa, só que não vai pesar, não. Não pode crer. Marca seu spawn point lá embaixo. Ô, mano, eu vou morrer, mano. Não, você tem que marcar seu spawn point ali, Zé. O cara quer trapacear. Como que eu vou marcar ali, mano? Calma aí. Faz o parkour ao contrário, uai. Calma aí. Vai, marca o spawn point aí. Barra, spawn point. Pronto. Boa. Não, agora você tava subindo enquanto eu tava voltando? É lógico que você errou, porque você quis errar. Quer dizer, ninguém quer errar. Opa, e aí, tudo bom? Opa, caiu na minha frente aí, mano. Não quero falar sobre não. Tropeçou aí, cara. Mano, eu vou fazer o parkour, o modo absoluto aqui nesse parkour de minérios. Vai, então. Tô vendo você ali embaixo. E aí, tá quente aí embaixo? Nossa, o cara morreu, mano. Eu vou ganhar. Vantagem, porque tem um modo, tem a cor verde aí, que é a sua cor. Nossa senhora, o cara é o melhor jogador de todos. Não! Tugin, 3-2, você conseguiu virar a jogada, cara. Como que faz esse pulo da escada, mano? Me diz. Nossa. O cara me empurrou, mano. Ó, porque vocês me bateram, cara? Não te bati, você tá mandando aí sozinho, cara. Pode olhar na minha tela, não te bati em nenhum momento. O cara veio batendo pra baixo, ele queria muito me matar, velho. Não vai bater. Nossa!
Não boto fé, cara. O cara tá tentando muito me matar, mano. O cara tá tentando muito. Ó! Oh! Nossa, isso aqui é trap, ô. Oh, você é sujo, mano. Por quê? É... Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Sujo. Tava de costas, mano. Pelas costas. Explique seu argumento. Explique seu argumento. Pelas costas é sujeira, mano. Não importa o lugar, é onde e como. Pelas costas é sujeira. Mano, eu acho que tem um pulo ali que não dá pra fazer, não, cara. Não, aqui você vai ser sujo. Foi aqui que você foi sujo. Aqui. Eu entendi qual pulo você tá falando. Eu entendi qual pulo você tá falando. Eu sei qual pulo que é agora. Eu entendo suas frustrações. E eu nasci sem veneno. Ô, oh, pergunta. Você tem o slime daquela partida anterior, cara, lá, mano? Tenho. Você quer usar nesse pulo aqui difícil? Põe nesse diamante aí, mano. Por favor. Tá, por favor. Coloquei aqui. Ei, no pulo, pode. Difícil. Não, não. No outro diamante. Eu... Coloquei no outro. Não, você não falou qual. Coloquei o que eu achava difícil. No outro. No de trás. Não. Coloquei no que eu não conseguia passar. Você falou, coloca o bloco aí. Coloquei. Por favor, tá bom, por favor. Tá bom. O que você tá esperando? Boa, mais manhã. Aí, ó, tá bom. Sim. Valeu. Mano, muito humilde, né? Muito humilde. Esse é o famoso humilde GGJ? É humilde esse cara, é humilde. Não, fez até uma passarela, passalera. Uma passalera. Passalera. Foi? Foi? Nossa, é adrenalina esse lugar aqui. É adrenalina de... Tuguin! Mano, Tuguin, esse mapa aqui tem balde da água no baú. Vai ter MLG. Tá. Vai pular aqui. Tuguin, tá 4x4, não é isso? Ou 3x3? Tá. Ah, acho que tá 3x3, mano. 3x3. Não sei contar. É você que tá contando, cara. Se tu errar as contas, eu erro também. Bom, eu sei que ou tá 3x3 ou tá 4x4. Vamos fazer o seguinte, Tuguin. Quem ganhar esse ganha tudo? Pode crer. Isso graças. Eu tenho que jogar com a minha vida, então. E eu só, mano, vou esperar você cometer uma falha e ganharei, tá? Eu não tenho falhas. Mano, eu tenho balde, eu posso fazer MLG pra qualquer pulo agora. Nossa, é verdade. Ô, isso é OP. Você não tava usando balde? Não, em nenhum momento eu usei balde. Eu não tentei fazer nada. End finish it off a dropper. Land on the lapis plataforma. Traduz aqui pra mim? Algo escrito bem pra nesse lugar. Pra ganhar, ainda tem que fazer o dropper e cair na plataforma de lápis. Ô, minha água ficou lá, mano. Ferrou. Sua água ficou lá. Pega no baú. Mano, eu não sei se você percebeu ali, mano, mas por um segundo eu achei que, tipo assim, era água. E era a vida. Eu acho que eu vi um negócio, mano. Ah, guarda pra você que eu tô vendo só a vitória apenas. Você não ia gostar que eu guardasse só pra mim, mano. Calma aí. O que você viu? Calma. Não é por aí. Você não pode pular metade do mapa. Ô, cara. Não, mentira que não dá. Nossa, eu cometi um erro. Como que eu vou morrer aqui, LG? Vem aqui que a água tá mexendo, gente. Yo! Você ganhou? Mano, eu tentei fazer um bagulho. Quem viu, mano. Eu tentei fazer um negócio ali, mano. Quase que deu certo. Tinha uma placa e não consegui ler. E esse foi o vídeo de Minecraft com um coração. E pra mais batalhas épicas, Lajota versus Tuguin, se inscreva e comenta nesse vídeo. E clica no vídeo que tá bem aqui.